Boa tarde a todos. Viagem cansativa, esse dia maravilhoso, Deus olhando por nós aqui também para fazer uma grande festa. Eu chamo aqui à frente nosso rei Odilon da Silva e Almida da Silva, com seus cavalheiros Wilson, Luzimar Kister, e o André e a Lise Rorongoso. Também quero chamar aqui à frente o representante da Associação dos Clubes do Vale do Itapucu, seu Armando Sclabunde. Ele está aí? Sumiu. Como já falei, esse sol maravilhoso é a nossa sétima Imigrante in Canning Fest. Essa festa que está na sétima edição, nós estamos sim resgatando a busca de rei na década de 20 e 30. Claro que hoje é um pouco diferente, que a festa não é feita na casa do rei. É feita aqui na sede social da nossa sociedade. E também um agradecimento especial aos nossos associados que estão aqui presentes, os convidados, principalmente do rei, a banda Mensagem e tantas outras pessoas que estão aqui neste momento prestigiando a nossa sétima festa. Eu quero deixar aqui a palavra para o representante da Associação dos Clubes do Vale do Itapucu, seu Armando Sclabunde. Obrigado, Celso. Boa tarde, senhoras e senhores. Boa tarde. Está muito fraco. Boa tarde. Boa tarde. Agora ficou melhor. Ao cumprimentar o Celso, companheiro de luta de muitas viagens nas sociedades, quero cumprimentar a cada presidente de sociedades, aos seus associados, aos músicos, né? Que ficou mais pesado caminhar com os instrumentos. E ao cumprimentar o Odilon, amigo de longa data, Almida, as suas majestades, dizer para vocês o seguinte, que é sempre agradável para a associação participar do evento tão maravilhoso quanto este, que resgata as nossas tradições, que resgata o que os nossos antepassados trouxeram de tão longe para cá. E quando se vê uma festa tão maravilhosa como esta, tem-se a certeza, e cada vez mais confirmada, que jamais encontraremos tradições tão profundas e tão bem representadas como na nossa região de Jaraguá do Sul. Por isso, cada vez mais, nós temos que trabalhar e incentivar para que os nossos jovens façam-se presente em nossas festas, para que não morram essas tradições. Isto se chama viver novamente. E viver novamente é termos festa desta qualidade e desta magnitude. Por isso, nós da associação nos sentimos honrados em participar de uma festividade tão maravilhosa. Que vocês tenham uma festa muito grandiosa, cheia de felicidade e de entrosamento, onde prevaleça sempre a amizade, o amor e o carinho um com os outros. Muito obrigado.